Então, Dom Rodrigues, que tal já algum comentário? Algum comentário? Não sei se vai ser um luado gastronómico aqui do vinho. Penso que a conta não vai ser o ar, vai ser mais abalançada. É só uma vez por mês. Ok. Está bem. É só uma vez por mês. Se tiverem as contas do mês passado, foram 6. Este mês foram 35, com 41. A média dá 20. É um ar. Há tudo que dá para temos direito a alguma suporta. Também acho. Também acho. A mariscada está boa? De estrela. De estrela. Não? Olha lá. Eu já disse aos nossos colegas que no fim vais passar. Está bonito? Está bonito? Oh, Charles, afasta-te um bocadinho. Não se vê bem, mas quando vocês dizem como aqui muito bem, pá, vocês não sabem o que é que me vai, pá. É muito bem. O arroz de marisco está maravilha. Está bom, o arroz de marisco está bom. E a sapateira, a lagosta, é excelente. Olha, estava tudo muito bom. O arroz de marisco acabou e não foi preciso apagar a luz. Nada. Estava tudo muito bom. É um sítio maravilhoso. Agora vamos apanhar o barco. Até a vinha cheia. Olha, mira aqui, vamos a Cangas. Vamos a Cangas? Estou bem? Está bem? Ok, então agora vamos para Cangas. O senhor Tenente Coronel Rodrigues quer ir para Cangas e quem quer ir mais para Cangas? Ou para Cangas ou para Cangas, rapaz? Vamos para Cangas. Então, o senhor pagam uma rodada à tripulação e limpa o avião. É prática para ver. Quem pode vomitar no avião, paga uma rodada. Ah, tudo bom, acho que você vai meia hora. Estás a ouvir? Espera para mim, cara. Não tem câmbio de barquinho, apanhar água. Não tem câmbio de barco, apanhar um arrozinho, a rinha. Eu quero ir para Cangas. Nós outros vamos para Cangas. Está muito bom, o almoço uma maravilha, o ambiente uma maravilha, está tudo uma maravilha.
está tudo uma maravilha. Um dia maravilhoso, nem está calor, nem está frio. Convém. Fazer esse filme não se dá conta, não é? Um dia maravilhoso, Oh, meu amigo, a coisa menos importante é conta. Agora, já para o barato, 100 euros, 100 euros, meu quarto bem. Cuidado, 100 euros para o barato. Porque temos também que contar com a companhia, temos que contar com a companhia, com tudo. Já está a mobilizar aí alguma coisa. É o mais difícil. É o do fundo. É que dá para o resultado. Aquele resultado dos agora, que dá a bola, é mais difícil. Olha, tens que brindar, ligar as pessoas, tudo. Não tem nada. Dá um ponto de jantar. É brindar, ligar as pessoas, os olhos e ver. Não, Está bem disposto, não é? Estou, caramba. A conta não foi tão grave no funcionário. Muito bem. Vá lá. Tu, um piloto de jato, de F-86, enjoas no barco desse? Tu eras de fim. É mais rápido. Eu sou de chip, pá. Mas quase bom, desvias e não corre. Estou agora aqui na Baía de Vigo, aqui em Zanaga Chama, irmos tomar café a Cangas. Vamos tomar café. Vamos tomar café a Cangas. Sento uma ligeira ondulação.